Olá, hoje vamos dar continuidade a mais um programa do Saia da Fogueira Entrevista. E hoje acabamos de sair da palestra Família e Escola, uma parceria de sucesso, que a Ingrid, do Colégio Clara Suíte, propôs, dentro daquilo que a gente já falou para vocês, que a escola também pode nos propor o tema cuja demanda faz sentido para a escola. Então a Ingrid está aqui, falará com vocês, falará conosco do que é ser proprietária, o que é ser diretora, o que é ser gestora desse espaço. Muito prazer, eu sou Ingrid, diretora e mantenedora do Colégio Clara Suíte. Há 24 anos nós fomos convidados, por uma missão maior, a assumir a maestria de lecionar, de abrir nosso espaço para 597 alunos e assim desenvolver um trabalho de excelência, buscando profissionais, Joana, como você, de excelência, para caminharem conosco de mãos dadas, porque a tarefa ela é preciosa, mas ela é complexa, porém muito gratificante. Acho que nós somos assim extremamente felizes quando nós buscamos esse tema, que é uma necessidade, porque eu acredito que nós temos que trabalhar em tríade: família, escola e aluno. Daí a busca dessa temática para o dia de hoje. E considerando essa busca, e considerando as coisas todas que eu pude lá falar, seus pais ouvirem e participar conosco, como você, como diretora, entende que esse conteúdo poderá ser solidificado no cotidiano escolar? No dia a dia a gente vai sentir isso, mas eu acho que a gente já teve um feedback ao longo de toda esse bate-papo, essa palestra, esse ambiente produtivo proporcionado para todos que aqui estiveram. Mas eu sinto que no dia a dia nós teremos essa resposta com a atuação dos nossos alunos, com as nossas reuniões, tendo sim a devolutiva de cada família em relação do que aqui foi tão bem abordado, Aqui nós falamos sobre inúmeros temas, porque o tema foi mas nós... Os desdobramentos. Com certeza, e desdobramos demais, porque você só desdobra, Parabéns pela reflexão. Eu acho que é assim que a gente cresce em conjunto. Bom, então eu estou entendendo, e agora muito preenchida por esse retorno todo, que a nossa fala, que a nossa reflexão levou de fato as pessoas a poderem entrar em contato da necessidade dessa parceria para que o aluno, seu filho, filho da pessoa que o matricula na sua escola, possa se beneficiar, E aí ele vai ter melhores notas, melhor comportamento, melhor entendimento do todo, como a gente pôde ir lá explorar e tal. Ingrid, muito obrigada pelo convite de estar na sua escola, pela confiança depositada e, sobretudo, por esse momento tão rico que eu estou podendo agora. Aliás, é uma parceria que não começou nessa palestra, a gente já vem de momentos anteriores igualmente interessantes como foi dessa vez. Muito obrigada, Ingrid, e até a próxima, que será em maio. E nós que temos que agradecer, Joana, porque como você bem disse, é um início de caminhada para o ano de 2018. Isso. Porque nós fechamos um ciclo bem sucedido em 2017, iniciando esse projeto. Em 2018, a gente inicia com uma força maior, com a chamada Escola de Paz. Então, serão momentos no decorrer deste ano para a gente estar mais próximo, saindo da fogueira contigo, E quantas vezes nós estamos na fogueira com inúmeros questionamentos que eles nos instigam, eles nos preocupam, eles nos tiram o sono, por que não, Como responsáveis que somos por essas crianças maravilhosas. Então, a gente é muito grato à sua pessoa, ao seu profissional, pela disponibilidade que você tem para conosco e principalmente pelo que você tem proporcionado à nossa comunidade escolar e por reflexo aos nossos alunos. Muito obrigada. A propósito, a Ingrid, como eu tenho falado nas escolas que eu estou,
a gente está fazendo um ciclo de palestras, exatamente para que os pais possam observar a preocupação da escola em torná-los mais informados a respeito da educação dos seus filhos. Então a gente tem algumas palestras agora no primeiro semestre e no segundo semestre. E muito provavelmente um trabalho direto com os professores, que é aquilo que a gente se propõe nessa condição de ser psicóloga, de ser psicopedagoga, enfim. Muito obrigada, não se esqueça de assinar o nosso canal, dar o seu like, a sua visualização e até o próximo programa.